Nós temos uma versão canto para até 120 metros quadrados ou 280 cúbicos. Ele tem 65 de profundidade, 65, 80 de largura, 75 de altura. Espaço interno bastante amplo, chapas espessas, templador que faz a dupla queima, gaveta de cinza integrada que facilita desde iniciar o fogo como a posterior limpeza. Outro detalhe importante, um vidro bastante amplo, vidro da marca Schott Robax. Este vidro dissipa muito calor, inclusive ele é o maior da categoria. Sistema de ventilação gerenciada por controle remoto. Ou este mesmo equipamento pode ter um touch que esse touch fica embutido na parede com luz de LED, tu aciona, automaticamente ele sopra calor para o ambiente, calor produzido pela queima da lenha. Na base ele suga frio e umidade e aqui ele vai soprando o calor. E aí tu vai gerenciando isso de acordo com a tua conveniência. Capacidade 120 metros quadrados ou 280 cúbicos, versão canto, com dupla queima, com convecção, com gaveta de cinza e sistema de ventilação forçada. Lembro que sempre acompanha um kit de instalação, 3 metros de canos, arremate e chapéu.